close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And eu acabei de sair da aula. Quero contar mais pra vocês sobre a aula, como é que foi. Eu tô aqui no mercado agora, eu tô no Tesco. É bem do ladinho da escola, gente. Vocês imaginam, é do lado, literalmente do lado. A escola tá aqui, o Tesco tá aqui, do ladinho. E é um mercado enorme. Eu gosto muito desse Tesco. E aí tem muita coisa, gente. Só que eu não... É que eu tenho uma lista de coisas que eu preciso comprar. Só que eu tenho que olhar a lista, né? Eu tô falando com vocês agora. Mas eu quero só vir aqui no cantinho pra contar pra vocês como é que foi. Tipo assim, ó, hoje teve o teste de nivelamento. Aí, o teste de nivelamento, assim, a gente faz uma parte online em casa antes de vir pra cá. Aí foi a parte da escrita e também a parte de gramática. Eu já tinha feito em casa no Brasil, certo? Aí eles já tinham os meus dados do resultado. Só que quando a gente chega aqui no primeiro dia de aula, eu até tive que chegar mais cedo, eu tive que chegar 8h30. E as aulas começam só 9h30. Aí eu cheguei 8h30 e... Tá, aí eu cheguei... Parei aqui, no canto do mercado. Eu tive que chegar 8h30 pra fazer o teste de nivelamento de conversação, que é de prática de speaking, né? Aí eu tive que falar com um professor de inglês, a gente conversou pra ele me dar minha nota de nível de inglês. Aí tem o básico, tem o intermediário avançado, tem o avançado e tem o proficiente. E aí o meu ficou em proficiente, que é o último nível que tem. E aí deu proficiente, eu tô na turma de nível de proficiência, então aí a aula é das 9h30 até... meio-dia 45. Aí, é meio-dia 45 agora, né? Porque eu acabei de sair da aula, na verdade, quase de certo uma hora. Aí, deixa eu contar pra vocês como é que foi a aula. Minha professora é uma britânica super gentil, bem simpática. Na minha turma só tem eu e mais 5 pessoas de diferentes países. Tem da França, da Itália. Super legal, gente. E aí a gente conversa bastante em inglês. É muito bom. E também, lá na escola tem atividades sociais, então a gente sai em excursão. E no caso, eu tenho até amanhã, com a minha turma, a gente vai num cemitério aqui de Londres, que, por exemplo, gravaram Animais Fantásticos e Onde Habitam, é muito legal. E aí a gente vai amanhã. É que eu também queria ir hoje lá no Big Ben, na Tower Bridge. Ai, gente, que tanta coisa maravilhosa pra comer, sério. Tá, deixa eu falar outras coisas, mais que eu tenho que falar. Tá, daí depois do teste de nivelamento, já me informaram a minha turma e eu fui pra sala. Foi isso, hoje de manhã. Mas já entrei, já tô estudando, já tenho tarefa de casa, né? Homework. Gente, olha aqui. Tô cheia de coisa. Olha aqui, fui no mercado. Eu enchi a sacola da Ice Group. Eu enchi uma sacola do Tesco e eu ainda enchi a minha mochila. E olha só, esse aqui é o mercado. Ele é enorme e ele é bem do lado da escola. Porque a escola é bem ali, ó. E o mercado é aqui, super pertinho. Aí eu comprei tudo que eu tava precisando. E agora eu vou voltar pra casa pra deixar essas coisas na casa antes de sair. Também vou comer alguma coisa, é claro. Aqui do lado da escola também tem um pub. Olha só. Bem legal. E embaixo da escola mesmo, no próprio prédio da escola, tem um... Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tem uma padaria, bem legal. Eu comi de manhã aqui um donuts. Olha. Ônibus vermelho, galera. Gente, olha só essa igrejinha que tem aqui na frente. Ela é muito linda, gente. Olha isso aqui. Mas é aquela lá mesmo que eu quero mostrar pra vocês. Que eu vi quando eu tava indo pra escola. E agora, tô passando aqui na volta de novo, né? Gente, olha isso aqui. Olha que linda. E deixa eu mostrar pra vocês ali a data dela. É de 1879. Olha que linda. Agora eu fui ali na casa, deixei minhas compras, comi algumas coisas que eu tinha comprado ali no Tesco. E agora eu troquei de roupa, me arrumei porque eu tava... Nossa, tava muito suada. E aí, agora eu vou sair um pouco. Gente, sempre tem que olhar pros dois lados aqui quando atravessa a rua, tá? Porque eu nunca sei pra qual lado que eu tenho que ir. Tipo, pra qual lado que tem que olhar. Aí, eu tô saindo aqui da rua da casa, olha lá a igreja linda. E eu vou pro Big Ben agora, pra Tower Bridge. Vou encontrar uma amiga minha. Que ela, na verdade, ela veio com a Ice Group Education também. Então a gente vai se encontrar lá no Big Ben. Então, eu vou pegar o ônibus pra ir pra lá, sabe? O ônibus vermelho. Então, gente.
dance through the highways till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go through the wastelands, through the highways. And on. Com ele bem na minha frente, foi surreal. Those tinted glasses got me feeling like your clothes are so pretty. I'm torn about the way you love me more when you're not here with me. Completamente perdida, mas completamente perdida em Londres. Atravessa da rua, correndo. Gente, aqui na Europa, quando você pede uma pizza, realmente é uma pizza inteira para uma pessoa. Olha o tamanho disso. Eu vou ter que comer isso sozinha? Não vou conseguir. Pessoal, aqui vem tipo assim, ó, de terno, todo arrumado, pra jantar. Na verdade, jantar de dia, então é mais um café da tarde. Porque aqui escurece só, tipo, 9:30 da noite. Enquanto não dá 9:30, ainda parece que tá meio dia. Tipo agora, eu acho que já passou das 8 horas. E olha isso, o sol está raiando. Agora eu tô voltando pra casa, peguei um metrô. E aí o metrô veio lá daquela estação que tinha do lado do restaurante, veio direto pra cá. E aí eu tenho que andar só um pouquinho da estação de metrô até a casa. Mas não é muito não, e o bairro é muito lindo. Então eu vou andando de boa, gente. Sério, eu vou mostrar pra vocês como o bairro é lindo. É um bairro bem britânico. Ai, gente, só lembrando vocês que eu vim com a Ice Group Education, que é uma agência maravilhosa. Sério, olha esse bairro, gente, nunca na minha vida que eu imaginei que eu ia poder chamar de lar uma casa bem britânica, num bairro tão britânico assim, gente. Sério, eu amei a acomodação. É tudo tão lindo, assim, e tem muita coisa boa perto da acomodação, gente. Tem muito mercado, muita coisa, assim, pra comer, é bem legal mesmo. Até tem um restaurante que eu tô querendo muito ir, que é o do Nando's, que é bem pertinho da casa. E também tem uma Poundland, que é bem perto também, na mesma rua. E se vocês estão amando essa minha aventura e querem também vir pra cá, eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link pra vocês receberem uma condição especial por serem meus seguidores, pra poder vir também pra Inglaterra com a Ice Group Education. Sério, gente, só venham. É muito seguro, muito confiável e é maravilhoso.